Nesta quinta-feira se dá sequência ao cronograma de vacinação contra a Covid-19 aqui no município de Alto Garças. Desta vez, o PSF-1, que fica localizado aqui ao lado do Ciretran, acontece a vacinação para adolescentes de 12 anos e adultos aqui do nosso município. De acordo com o que foi passado pela equipe do PSF-1, a nossa equipe de reportagem, foram um total de 6 pessoas que tomaram a primeira dose, 13 que tomaram a segunda dose e 137 pessoas que tomaram uma dose de reforço, totalizando 156 doses de vacinas contra a Covid-19 aplicadas na última quinta-feira no município de Alto Garças. É importante ressaltar que devemos ficar atento ao cronograma de vacinação já divulgado pela Secretaria Municipal de Saúde. E é bom ficar atento também ao cronograma de vacinação infantil. Crianças de 5 a 11 anos de idade já estão aptas para se imunizarem contra a Covid-19 no nosso município.